Então, gente, eu vou começar mostrando aqui pra vocês o revestimento que a gente vai usar. Esse aqui é Metro White o nome dele, tá? Tá passando aí na tela o nome. E é o mesmo que a gente usou na cozinha, que a gente ainda vai continuar usando lá em algumas partes que não colocamos. E aí a gente vai colocar ele ali, onde o Robson tá passando a massa. Isso aí que ele tá passando é argamassa branca, tá? Aquela mesma massa que tem na cor do cimento e tem assim também. Como a gente vai usar o piso, o revestimento branquinho assim, a gente vai usar o a argamassa branquinha também, tá? Ali ele deixou já uma caixinha que vai ter uma tomada ali no canto. E aí ele cortou a pedra pra encaixar ali dentro, direitinho. Fez a marcação lá, aqui, ó. E cortou assim. Vou usar esse negocinho aqui, ó. Pra o espaçador. Pra ficar no espaço certinho. Tanto embaixo quanto a distância de um pro outro. A gente comprar esses revestimentos assim, muita gente fica perguntando sobre a quantidade que a gente usa e tal. A quantidade é de acordo com o espaço que a gente tem. A gente compra por metro quadrado. A gente mede o espaço, a altura, a largura, e aí multiplica a altura vezes largura. E aí o resultado que der é em metro quadrado que a gente vai comprar, tá? E a gente comprou 2,70 metros, eu acho. Foi algo assim. Compramos sobrando, na verdade, de acordo com as medidas daqui, que era pra gente usar na cozinha que tá faltando. Aí pra você comprar, você tem que medir, assim, o seu espaço. Ou então, se você não souber medir em metros quadrados, você mede a largura que você tem, o comprimento, leva na loja que eles vão te dar em metros quadrados. A quantidade certinha já. Aí tá assim, ó. Aqui, tá tudo assim, na verdade. As paredes da lavanderia toda. O Robson já terminou de colocar ali, colocou 5 fiadas assim. Depois a gente vai ver, se a gente resolver, a gente coloca mais uma fiadazinha ali em cima, tá? Sobrou, ainda tem uma caixa disso aqui, depois a gente vê. Mas eu acho que não precisa não, porque eu quero colocar uma prateleira ali, senão vai ficar muito alta. Agora a gente vai revestir essa parte daqui de baixo e vamos usar esse... É uma cerâmica mesmo, que a gente comprou, bem baratinha. Só pra revestir aquela parte de baixo ali mesmo, tá? Só pra não ficar sem, ou então pra não embaçar, pintar, a gente prefere revestir ela. A gente vai usar essa massa acrílica aqui da Dry Leves também, ó, a mesma do cimento queimado. Oi, gente, vou dar uma atualizada aqui de como que tá a... Lupe! Vai ficar parecendo um cachorro aí, tá? A qualidade não tá muito boa, gente, porque tá noite e não tá com uma iluminação muito legal aqui. Aqui, ó, a gente, como eu falei pra vocês, a gente comprou esse... Isso aqui é um azulejo, gente, bem baratinho, acho que foi R$16 o metro quadrado dele. A gente comprou pra revestir essa parte daqui de baixo. E aqui vai, aqui no caso vai ser a máquina, aqui vai ter armários, tá? Então isso aqui vai ser coberto, essa parte aqui vai ser o que vai ficar escondido lá dentro. Foi só pra gente revestir mesmo a parede pra proteger as coisas que a gente vai colocar aqui. Aqui fizemos a cimento queimado, eu gravei um vídeo, já tá no canal, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. E a gente fez nessa parede aqui e aqui, deixa eu virar pra cá.
E nessa parede aqui, tudo assim. Colocar a prateleira daqui de baixo, a gente vai usar esse suporte invisível aqui de prateleiras, e já tem um passo a passo aqui no canal de como colocar, tá? Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo de uma prateleira que o Robson ensinou como fazer o furo e a parte que encaixa isso aqui. Aí ele fez um furo aqui, essa parte aqui vai encaixar assim, aí ele vai furar aqui essas partes e depois a prateleira encaixa aqui, que lá na prateleira ele já fez o furo, tá? A madeira que a gente vai usar para fazer a prateleira é essa aqui, a madeira de pinos. Ela tem 4 centímetros aqui de espessura e ela vem no tamanho de 3 metros, assim, de comprimento. Aqui é quanto, amor? É 30? 30. E 30, sim. E aí a gente corta do tamanho que a gente quer. Vem assim, a gente pede por aparelhada. Aí eles dão aquela limpada, dá uma lixada, vem assim, não vem muito rústico. Aí agora a gente termina de lixar para deixar bem lisinho. E depois que lixar, você passa um verniz ou uma seladora para proteger a madeira, já que vai ficar em uma área que vai pegar água, né? A nossa eu vou passar uma seladora. Eu finalizei o vídeo ainda sem passar nada, mas depois eu vou passar uma seladora para a madeira. Isso aqui é um cabideiro que a gente vai colocar ali na prateleira. E aí o Robson desenhou em um pedaço de madeira esse formato assim. Cortou no tico-tico, fez esse furo aqui pra encaixar o cabo de uma vassoura. E aqui fez esse furo que vai ser preso lá na prateleira. E aí vai ser encaixado assim, ó. Um em uma ponta e outro no outro, e vai encaixar, prender isso aqui lá em cima na prateleira. E agora o Robson tá fazendo o acabamento aí da porta, colocando o alisar. E esse alisar a gente compra na madeireira, no mesmo local onde compra a porta. E pra prender tem que usar aquele prego sem cabeça, mas a gente não tinha, porque as lojas estão todas fechadas, a gente não conseguiu comprar. Então a gente usou o que tinha mesmo. Eu vou mostrar aqui pra vocês o que a gente conseguiu fazer aqui e o que a gente não conseguiu terminar, porque eu tô esperando chegar umas coisas pra internet que não chegou ainda, e por causa dessa coisa aí do coronavírus as lojas estão todas fechadas, e aí eu não consegui comprar o restante do material pra terminar a área de serviço, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês como que tá aqui no momento, e depois eu faço um outro vídeo decorando ela toda, fazendo as coisas que eu quero fazer e finalizando a parte da obra que não foi finalizada, tá bom? Então vamos lá, gente. Ali, como vocês estão vendo, ficou a madeira na parede de cimento queimado. Eu achei linda, gente. Eu amo esse contraste do cimento queimado com madeira, planta. Eu acho que fica lindo. E aqui eu coloquei mais uma plantinha, só pra esconder um pouquinho o resisto ali, que eu vou comprar o acabamento dele também, ó. A tampinha pra colocar ali, pra dar o acabamento. E essa tampinha aqui eu vou pintar também de branco. Eu mostrei em um vídeo, que eu não sei se eu vou encaixar nesse vídeo aqui. Eu vou vir no próximo vídeo, como que eu fiz isso aqui. E ali eu coloquei esse negocinho, que é uma suqueira com amaciante e sabão. Comprei no supermercado essa suqueira. Aqui eu coloquei esse cabideiro com esses cabides. Esses cabides, na verdade, não vai ser exatamente eles que eu vou usar. Eu coloquei aqui só pra decorar mesmo, mas eu vou usar de plástico. Aqui em casa eu penduro as camisas todas em cabide, já seca nos cabides. E não fica amarrotada, eu acho que não deforma a camisa. E aí, eu sei que eu vou usar bastante isso aqui, tirar a roupa da máquina, já pendurar no cabide até a hora de eu estender. Enfim, e por isso que eu quis muito isso aqui. E até também para quando eu for usar a máquina na função de seca. Como eu falei pra vocês, eu vou usar aquela lave seca. E aí, quando tirar, eu posso pendurar ela e não fica amarrotada. Aqui, vocês podem ver que ficou bem apertadinho ali para abrir a tampa. Mas essa tampa, ela solta toda. Quando puxa ali, ela solta, é de encaixe. Então, assim, dá pra usar ali tranquilo, tá? Ali é o quadro de luz da casa. E aí, vindo aqui pra baixo, ficou assim a bancada, que eu deixei esse cesto que eu uso pra pegar roupa, tanto pra recolher do varal, quanto pra levar pro varal pra estender. Aqui eu coloquei esse potinho com esses prendedores de roupa.
Esses daqui são os novos que eu tinha ali guardado, eu coloquei aqui. Eu tenho mais, mas tá tudo bem velhinho, eu não quis colocar aqui não. Aí eu coloquei essa florzinha ali, essa folhinha. Esse potinho, esse meio que tá aqui no canal. E a bancada, já tem vídeo aqui no canal, quem não assistiu ainda, tá? Essa bancada aqui é feita de concreto e revestida no porcelanato. Foi o meu esposo que fez, o link tá aqui na descrição do vídeo, se você quiser conferir o vídeo, tá? A cuba, gente, olha, hoje eu fui ver que ela tava assim, eu já usei ela, já tem umas 2 semanas, uma semana e pouco que eu tô usando ela. E hoje eu vi que ela tava assim, porque eu coloquei água com amaciante aqui pra enxaguar umas roupas. E depois eu tirei a água e aí pronto, ficou as manchas assim, eu acredito que seja do amaciante. Depois eu vou tentar tirar isso aqui. A cuba é nova, como eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. E eu espero que eu consiga tirar, senão ela vai ficar bem feia com essas manchas, né? Aqui eu coloquei esse paninho aqui pendurado, que é o paninho que eu uso pra secar essa parte aqui, já que a água não cai aqui dentro, né? E aí eu sempre termino de usar e seco essa partezinha aqui, eu deixei esse paninho ali. Aqui a gente colocou assim, aqui a gente não colocou porque a gente pretendia fazer armários aqui em cima, mas gente, eu gostei tanto que eu não sei se eu vou querer fazer armários aqui. Eu gostei muito assim com as madeiras, com as prateleiras, eu não sei se eu vou querer fazer armários assim, vai depender dos outros armários que a gente vai fazer aqui, se já suprir para o que a gente quer, aí eu vou deixar assim mesmo. Aqui é bom que a gente sempre vai estar mudando a decoração. Aqui eu coloquei esses dois espelhinhos para enfeitar ali, o link está aqui na descrição do vídeo, tá? De como que eu fiz isso aí. Eu fiz esses dois em um grandão lá para a sala. Se você quiser conferir, o link está aqui no card na descrição do vídeo. E aí uma coisinha simples assim já dá um charme, né? Eu achei que ficou bem fofo, isso aqui combinou bem com a decoração ali, com as prateleiras. E aqui, gente, ficou o tanquinho. A gente revestiu a parede só até ali, porque o restante eu não queria revestir, tá? Quando a gente quiser mudar a cor, a gente muda, a gente pinta. Então, assim, revestido mesmo foi só onde vai ficar tendo acesso com a água. Aqui em cima, como eu falei pra vocês no outro vídeo, aqui vai vir uma bancada. A gente vai fazer em marcenaria, vai ser de madeira, com uma madeira que possa molhar, né? Aqui vai vir tipo um armáriozinho. Isso aqui vai ficar embutido no armário, com a portinha que a gente vai abrir quando quiser usar, que eu vou usar uma vez na semana. Como eu já expliquei, eu quero o tanquinho pra poder lavar tapete, que é roupa muito suja que eu não vou querer colocar na outra máquina. Aí eu prefiro, vou manter o tanquinho que eu já tenho, tá? E aí a gente fez ali a instalação toda pra ele. E aqui em cima vai vir uma bancada, uma tampa de madeira, que quando a gente for usar, é só levantar a tampa, levanta a tampinha do tanquinho e pronto, e consegue usar. Aqui também vai ter uma porta e ele vai ficar embutido ali dentro como se fosse um armário. Quando a gente for fazer, eu vou mostrar pra vocês, tá? Vocês vão entender como que é. Fizemos ali a instalação pra ele, a torneira, onde vai encaixar ali, o negócio tá lá pra trás, e a tomada. Algumas pessoas aqui comentaram sobre ficar muito próxima da outra. A água vem assim de cima e para ali, e isso aqui vem daqui, assim. E, gente, o Robson fez tudo com muito capricho. A gente sabe que não pode colocar um próximo do outro assim, mas foi o melhor jeito que a gente achou ali pra ficar de acordo com as coisas que a gente ainda vai fazer aqui. A gente planejou tudo. Se a gente quisesse colocar mais afastado, dá. Porém, ia atrapalhar com as outras coisas que a gente ia fazer aqui, tá? Eu vou usar isso aqui uma vez na semana, não vai ser uma coisa que eu vou ficar usando todos os dias. A tomada vai ficar encaixada lá e pronto, gente. Não vai ficar mexendo ali o tempo todo, então fique tranquila que o Robson fez com muito capricho pra não dar problema, tá bom? Aqui vai vir aquela outra máquina, aquela com abertura frontal, que é a lava e seca. E algumas pessoas comentaram aqui que isso aqui tá alto, isso aqui tá alto. Não está alto, gente, porque a gente fez de acordo com o modelo da máquina que eu comprei. Eu pesquisei na internet exatamente a altura disso aqui, do modelo da máquina que eu ia comprar antes de a gente fazer. E aí a gente fez de acordo com as medidas dela, tá bom? O recomendado é de 60 a 90 centímetros para o modelo da máquina que vai ser encaixada ali. Então não está alto. Aqui embaixo, gente, o piso não foi acabado, como eu falei pra vocês, tá tudo fechado, a gente não conseguiu comprar o piso, porque eu quero colocar do mesmo que a gente colocou na cozinha. Eu gostei de lá, é um cimento queimado bem, vou deixar aqui pra vocês verem qual que é, e eu gostei muito dele da cozinha. Aqui, ó, essa porta aqui vai pra cozinha, então assim, eu quero continuar o que tá lá, continuar o mesmo pra cá. E a loja tá fechada, mas assim que abrir, a gente vai comprar e vai fazer aqui o acabamento do chão. O rodapé a gente vai fazer bem alto, já que isso aqui é uma lavanderia e eu vou precisar ficar lavando sempre, porque o restante da parede não tá revestido, tá? Nessa parte de baixo da bancada, onde vai ser encaixado a máquina, a gente vai fazer uma base, que a gente conhece como soco, só que a gente deixou pra fazer quando a máquina chegar, pra gente ter certeza das medidas e também quando for colocar o piso. Aí eu mostro pra vocês no próximo vídeo. Aí aqui vai ter a máquina, depois da máquina vai vir armários aqui tudo. Aqui no caso vai ser um armáriozinho para guardar produtos. E aqui vai continuar uma portinha como se fosse a continuação do armário com a tampinha ali em cima. E isso aqui vai ficar embutido, tá? Aqui a gente colocou essa grade para o cachorro que tem ali. Ai, não tá querendo focar não.
Tá dormindo, cheio de preguiça. Aí a gente colocou a grade aqui, porque quando a gente, aqui dá pro quintal, quando a gente quer fazer alguma coisa aqui embaixo, sem ele pulando em cima da gente, a gente coloca ele lá pra poder fazer aqui, porque ele não dá sossego, gente. Aí aqui fica a comida dele, a ração, ele dorme aqui na área de serviço, tá? Isso aqui fica aberto, a gente só fecha mesmo quando a gente quer usar a lavanderia, fazer alguma coisa sem ele pulando em cima da gente, que ele acha que a gente quer brincar o tempo todo. Tá? É uma preguiça só. Aí, gente, aqui, ó, ficou a parede de cimento queimado, que eu mostrei pra vocês como fazer. Já tem um vídeo aqui no canal, vou deixar aqui na descrição do vídeo o link. E aqui a gente colocou esse negocinho pra pendurar vassouras, ficou assim, e ali o balde, essas coisas, ficou ali atrás da porta, que essa porta aqui vai pra cozinha, quando abre aqui, fica ali atrás. Aqui eu pretendo fazer um armário, sabe aquele armário compridão assim? Justamente pra guardar essas coisas, pra ele ficar embutido. E aqui, essa parte de cá, vai ser o varal de teto. A gente vai colocar o varal de teto ali, porque aqui, ó, fica bem em frente à porta. Tem uma portona aqui. Aqui, depois eu explico pra vocês aqui. Então, assim, eu vou colocar um varal aqui, que aqui vai conseguir ventilar bem. E as roupas que eu quiser usar aqui dentro, porque as outras ficam penduradas no quintal, no outro varal que tem na lateral da casa. E aqui eu quero colocar armários pra guardar essas coisas tudo aqui, ó. Que eu não gosto de nada dessas coisas assim expostas. E aqui, gente, ó, ficou assim tudo fechado. Essa parte aqui antigamente era aberta assim e assim, sabe? Como se fosse uma abertura assim de uma varanda. Só que a gente resolveu fechar porque quando chovia molhava isso aqui tudo. Resolvi fechar justamente para usar esse espaço aqui assim. E aqui em cima, futuramente, não agora, por isso que a gente fechou tudo, tá? Mas bem lá pra frente, quando a gente for finalizar a obra de lá do andar de cima, a gente for encomendar os vidros, aí a gente vai abrir aqui e cortar assim, ó, um quadrado compridinho assim, aqui e aqui assim, pra ficar aberto assim, pra ventilar bem aqui dentro, pra secar roupas, pra ficar bem arejado. Mas por enquanto a gente já fechou tudo, porque senão ia ficar aberto, além da porta aqui, que logo logo já quero encomendar o vidro daqui. Isso aqui vai ser uma porta de vidro, e aí pra não ficar aberto ali muito tempo, a gente preferiu fechar, e quando a gente for fazer a gente corta ali, o Robson corta e já encaixa a janela lá. A porta o Robson colocou isso aqui, o alisar, e aí a gente vai passar um verniz nela. O teto foi emassado, pintado, vou trocar isso, tá sempre cheio de bichinho. A gente mora no meio do mato, então tá sempre esses bichinhos voando pelos vidros. Isso aqui a gente vai trocar, vou colocar aquele esporte que joga uma lâmpada pra um lado, outro pra outro, pra clarear bem aqui. E é isso, gente, depois eu vou vir com um outro vídeo decorando a lavanderia e já mostrando a máquina ali. Eu já comprei a máquina, tô esperando chegar, comprei pela internet. E assim que chegar eu vou fazer a cesta organizadora, as coisas dali, a gente vai finalizar o que tá faltando aqui assim, que tudo voltar ao normal. E aí eu venho com outro vídeo pra vocês com a lavanderia toda finalizada mesmo pra valer, tá bom? E se você gostou, não esquece de clicar no gostei, que é muito importante. Um beijo, tchau, tchau, até o próximo vídeo. Muitas pessoas curtiram o vídeo? Não vai não? Você tá chateado? Tá? Manda as pessoas curtir o vídeo, Lupe, manda.